Koum, koum, koum. Muito bom dia, chamo-me Duarte Zoi, irei acompanhar-vos. Muito bom dia, chamo, Duarte e irei acompanhar-vos acompanhar ao longo do dia de hoje. Em nome da organização, nomeadamente da Direção Geral da Educação e da Ordem dos Psicólogos Portugueses, gostaria de lhe dar as boas-vindas ao sétimo seminário de Psicologia da Educação, subordinado ao tema. Psicologia da Educação, Bem-Estar e Sucesso Educativo. Este Sim. ano, como é evidente, num formato bastante diferente, totalmente online, mas não menos interessante, muito pelo contrário, como pode testemunhar pelo programa que foi criado a pensar especialmente em si. Mas vamos agora ao que interessa. Nesta ação de abertura, tenho agora a honra e o prazer de passar a palavra, em primeiro lugar, a José Vítor Pedroso, Diretor-Geral da Educação, logo de seguida, a Francisco Miranda Rodrigues, bastonário da Ordem dos Psicólogos Portugueses. Muito obrigado. Muito bom dia a todos e a todas. Um, em primeiro lugar, uh, uh, saudar o senhor bastionário da Ordem dos Psicólogos Portugueses, uh, o Dr. Francisco Miranda Rodrigues, com quem a Direção-Geral da Educação realiza este, este encontro. Saudar ainda todos os psicólogos escolares e todos e todos que assistem a este encontro, os senhores diretores de escolas, de professores, encarregados de educação, investigadores e estudantes. Sabemos também temos vários estudantes inscritos neste seminário. Estamos aqui hoje, mais uma vez, para apoiar e continuar a relevar o papel dos psicólogos escolares nas nossas escolas. Nomeadamente através do seu contributo técnico-científico na identificação das medidas de suporte à aprendizagem e à inclusão, harmonizando a promoção do sucesso escolar com as características de cada aluno, com vista a que toda a dinâmica de intervenção possibilite a todos e a cada um alcançar o limite das suas potencialidades. Neste sentido, a Direção-Geral de Educação, perseguindo as suas atribuições, tem alocado um conjunto muito relevante de recursos à formação contínua dos psicólogos. Esta aposta na capacitação através de modelos de intervenção testados e validados cientificamente, tem permitido dotar os psicólogos com os conhecimentos, as metodologias e os recursos que lhes permitam focar a sua intervenção nos domínios que melhor correspondem. Às necessidades atuais do sistema educativo português. Assim, a operacionalização do investimento estratégico no desenvolvimento e reconhecimento profissional destes técnicos especializados tem-se consubstanciado pela realização e disponibilização, desde 2015, de mais de 80 ações de formação, centenas de turmas acreditadas pela Ordem dos Psicólogos Portugueses, aos quais. Até ao momento presente já abrangeram mais de 3 mil formandos. Este conjunto de ações de formação foi possível executar por esta direção-geral recorrendo a um conjunto de fundos comunitários, dos quais destacamos o Programa Operacional de Capital Humano e o projeto Euroguidance do Programa Erasmus+. Temos ainda contado com o contributo da Ordem... Dos psicólogos para a construção de instrumentos técnicos que a DGE tem vindo a produzir. O último é um instrumento online, a ser lançado brevemente, de apoio ao desenvolvimento de competências socioemocionais. Está também em fase de produção um sistema de intervenção online, no âmbito da orientação e do desenvolvimento de carreira, no qual a supervisão técnica da Ordem será fundamental. Noutro no eixo de capacitação profissional, a Direção-Geral de Educação tem convidado vários psicólogos escolares a participarem em webinars com forma de dar a conhecer um conjunto de iniciativas, de projetos ou programas que de alguma forma constituem exemplos a reter do contributo dos psicólogos escolares para a implementação de medidas concretas de política educativa. Como são os como são os programas de mentoria entre pares e o apoio tutorial específico. Mais do que realçar uma prática de um agrupamento à escola, em concreto, estes webinars pretendem, por um lado, constituir um recurso técnico para outros psicólogos e, por outro, dar a conhecer as potencialidades que. que as intervenções destes técnicos abrem para o trabalho conjunto de toda a comunidade educativa para assegurar uma educação inclusiva, de qualidade, contribuindo para que todos os alunos, da melhor forma e com os recursos mais eficazes, desenvolvam as competências previstas no perfil dos alunos à saída da escolaridade obrigatória. Um bom exemplo da potencialidade da intervenção dos psicólogos escolares foi o programa de formação de formadores. No âmbito da medida de apoio tutorial específico, o qual, não sendo exclusivamente dirigido a psicólogos, permitiu formar um conjunto significativo de formadores que estão hoje disponíveis para fazer chegar à escala nacional uma formação sólida aos professores tutores, cumprindo-se desta forma uma importante dimensão do trabalho realizado pelos psicólogos escolares, ou seja, a dimensão da capacitação profissional de outros agentes educativos. Face aos novos desafios colocados aos atores educativos e atendendo às áreas concretas em que o psicólogo pode intervir na escola, importa ainda destacar as orientações para o trabalho das equipas multidisciplinares de apoio à educação inclusiva, as nossas bem conhecidas EMAI. Na modalidade de ensino à distância, o, outro contribu o contributo perspectivado para estes técnicos especializados. Gostaria de terminar celebrando esta cultura de trabalho colaborativo, referindo a cooperação institucional que esta Direção-Geral tem estado com a Ordem dos Psicólogos Portugueses, a qual foi formalizada em 2015, por ocasião de uma edição anterior do evento que nos junta hoje aqui, através da celebração de um protocolo de colaboração com vista à articulação e cooperação entre as duas entidades no âmbito da psicologia escolar. Para terminar, saudar e agradecer a todos os participantes, conferencistas, e desejo que ao longo deste evento se aconteça um trabalho profícuo e com impacto no desenvolvimento profissional de todos os que aqui participam. Muito bom dia a todos, muito obrigada pela vossa presença. Olá, muito bom dia. Antes de mais, cumprimentar o senhor Diretor-Geral da Educação, José Vítor Pedroso, com quem temos tido o gosto de podermos articular muitas ações nestes últimos anos e particularmente nestes tempos mais difíceis e complexos que estamos a viver. Um, e uh, a todos e a todas que aqui mar marcam presença neste, neste seminário, é mais um evento co-organizado um, e, e, e num momento particularmente difícil, e, portanto também neste formato uh, que tivemos que, que todos nos adaptar. Uh, hoje em dia uh, certamente será difícil uh, que entre nós uh, que, que aqui estão... Haja alguém que já não tenha, de uma forma ou de outra, sentido, uns mais, outros menos, a certo, algum, algum sofrimento associado àquilo que todos temos passado neste último ano. Não tem sido, certamente, fácil a adaptação, seja enquanto profissionais, onde exemplarmente os psicólogos e as psicólogas. Têm marcado presença e tido uma resposta adaptada desde o primeiro momento, ajudando a que todos nós possamos ter mais condições de poder ir desenvolvendo a nossa vida e também nos adaptando, mas também pessoalmente, porque todos temos sentido o impacto. E, e, portanto, para além do desempenho uh, da nossa missão, que temos tentado fazer o melhor possível, uh, também temos lidado com as nossas próprias dificuldades. Uh, e, e penso que não é demais uh, lembrar isto, uh, porque por vezes uh, esquecemos uh, que tudo o que estamos uh, a fazer, estamos a fazer também uh, enquanto uh, pessoalmente lidamos uh, com este uh, enorme uh, desafio. Este, esta articulação uh, profícua que temos tido com não só a Direção-Geral de Educação, com uh, o, o Governo, mais concretamente com a Secretaria de Estado, uh, e também já agora com a ANCAP, vai-nos permitindo uh, também, em conjunto, termos melhores respostas. Como, aliás, o Sr. Diretor-Geral teve o cuidado de até exemplificar em algumas, alguns dos aspectos dessa articulação. Que aqui já fez referência. Não quero por isso repetir, mas uh, sim sublinhar uh, que os psicólogos e psicólogas têm sido essenciais uh, na resposta a este desafio. Em boa hora uh, tinha sido iniciado um movimento uh, forte de reforço da presença dos psicólogos e das psicólogas uh, nas escolas. Uh, não é demais uh, salientarmos isso. Uh, esse esforço. Uh, certamente uh, nos deu melhores condições para a resposta adaptativa que agora está a ser feita, e para além daquilo que já vinha a ser, uh, a ser concretizado, até previsto no âmbito do protocolo que o senhor diretor-geral uh, já fez referência, uh, também um reforço uh, extraordinário uh, na resposta a esta crise pandémica. Uh, e portanto. Quando somamos aquilo que tem sido o número de, de, de psicólogos que têm entrado nas nossas escolas uh, e juntamos estes últimos 400, mais de 400 profissionais uh, nessa resposta, uh, permite-nos estarmos neste momento num patamar diferente de cerca de 1.700 profissionais uh, nas escolas portuguesas uh, e que, uh, certamente. Uh, Colocam um cenário bastante diferente daquele que existia em 2015, quando assinámos uh, esse mesmo protocolo. É, essa é a parte boa. Uh, se lhes juntarmos ainda, que sempre mostramos uma preocupação muito grande com aquilo que eram as. A continuidade das intervenções que os psicólogos poderiam fazer eh, com o conhecimento eh, do contexto eh, e que isso exigia uma vinculação eh, e uma permanência eh, dos psicólogos. Não posso esquecer palavras também do senhor Ministro da Educação, num encontro anterior, eh, e do Sr. Secretário de Estado, fazendo referência a que os psicólogos, sendo uma necessidade permanente, teriam que eh, ter também. Uma vinculação permanente às escolas e, portanto, estarem em continuidade a desenvolver o seu trabalho. Não é demais reforçar isso e dizer que, na continuidade dessa afirmação, de facto, também, provavelmente, cerca de 400 profissionais tiveram a possibilidade de ter essa mesma vinculação, e isso há que sublinhar como positivo. É certo que, todo, e todos sabemos. Que muito há ainda por fazer, haverá sempre, uh, e neste momento que estamos a viver, particularmente mais difícil, uh, certamente que para aqueles que ainda não terão a sua situação uh, com uh, as condições uh, que são mais. Uh, indicadas para o desenvolvimento da sua atividade, certamente que estas palavras até poderão parecer parte de um outro mundo, um mundo diferente daquele em que estão a viver. Uh, e isso é natural, faça aquilo que, que é o que nos toca nos todos os dias, que as nossas uh, próprias dificuldades. Mas temos que relembrar não só o que está feito, mas também um momento particularmente difícil que todos atravessamos. Uh, o país. Está a tentar responder no âmbito de uma crise internacional com as dificuldades que muitos outros países também estão a ter nessa resposta, com recursos que são evidentemente sempre eh, limitados, eh, num país que eh, também tem eh, limitações muito específicas e, e, portanto, as respostas hoje em dia, eh, por muito que estejam a ser criativamente eh, adaptadas, também é verdade que têm as suas limitações e que temos todos que fazer face a, a esta situação. Este problema com um esforço coletivo, um esforço que nos una a todos para ultrapassarmos o mais rapidamente possível a situação que estamos uh, a viver. Gostava, uh, para além disso, de apelar uh, à Direção-Geral da Educação uh, e, e, e também uh, ao Governo para reforçarmos todos, ainda mais a articulação existente. Uh, e, e criarmos condições para muito uh, melhor ainda articulação uh, para o conjunto de psicólogos e psicólogas uh, que trabalham em diferentes respostas em contexto uh, escolar. Esta melhor integração destas respostas e articulação uh, das mesmas não só significará uh, melhores condições de trabalho para todos, mas significará essencialmente respostas uh, mais efetivas e, portanto, uh, em benefício, uh, em muito uh, melhor e, e maior benefício uh, para toda a comunidade escolar que uh, beneficia das nossas intervenções. Penso que esse é também um desafio maior nos tempos que hoje temos pela frente. E terminaria com um agradecimento, um agradecimento não só por esta cooperação e pelo trabalho de cooperação que tem vindo a ser possível, mas essencialmente um grande agradecimento a toda a comunidade educativa, onde os psicólogos, e uma palavra muito especial, onde os psicólogos e os psicólogas se inserem para aquilo que têm feito, até agora é com muito orgulho que podemos ver uh, esse trabalho a acontecer. É com muito orgulho na representação de todos estes profissionais. Muito uh, obrigado eh, e os votos de um excelente uh, trabalho. Uh, nós, enquanto Ordem, aqui estaremos para continuar a dar todo o apoio que temos tentado dar uh, durante uh, todo o tempo, particularmente neste último ano de crise pandémica uh, e uh, abertos a tudo aquilo que sejam as necessidades. Que nos queiram colocar. Muito obrigado. Bom, uh, damos agora início às conferências e neste primeiro segmento. Uh, antes de avançar, só uma pequena nota, uh, temos aqui várias pessoas que estão com, várias não, algumas pessoas estão a, a, a ter algumas dificuldades com o som, estão a ver o som em duplicado, uh, apenas para... para um, Informar que, se calhar, estão com, com o Zoom e com o live streaming aberto, portanto, fechem uma das janelas, podem acompanhar se puderem pelo Zoom, acompanho pelo Zoom, que será porventura mais direto. Muito bem, vamos então agora avançar para, para o primeiro segmento do, do dia, intitulado Construindo Escolas Saudavelmente, e temos o prazer de acompanhar a comunicação de Marta Moreira Marques, investigadora na Trinity College Dublin e no Centro for Behavior Change da Universidade College London. Que nos vai apresentar as aplicações das ciências do comportamento no contexto da educação. Esta conferência terá a duração de 30 a 35 minutos e será seguida por um, de um espaço para perguntas e respostas que eu terei o prazer de colocar à Marta Moreira Marques. Marta, muito obrigado. Obrigada. Estou só aqui a partilhar o meu ecrã, só um bocadinho. Creio que já estão a ver a apresentação. Está tudo ok? Estão a ouvir bem e a ver a apresentação? Obrigada e bom dia, bom dia a todos e obrigada pelo convite para estar, para estar aqui hoje presente a preferir esta conferência. É com muito orgulho que o faço e que espero que seja útil, que leve um bom debate e uma boa conversa também no final e que vos possa ajudar naquilo que é a vossa prática profissional e os vossos interesses também. A ideia principal desta, desta conferência é falar-vos um pouco sobre aquilo que a ciência comportamental faz. O que é que tem vindo a fazer e como é que pode ser também um contributo auxiliar para o trabalho que já é feito hoje em dia a nível do contexto escolar? Quer por profissionais de psicologia, quer por outros profissionais que estão envolvidos nesta área de tentar compreender o comportamento dos diferentes agentes que fazem parte do contexto escolar e como é que se pode levar à sua alteração uh, e à sua melhoria em diferentes âmbitos. Portanto, de uma forma muito geral, quando nós falamos em ciência comportamental, uh, obviamente as ciências psicológicas são, por excelência, parte da ciência comportamental, mas uh, estamos a falar aqui de uma temática mais abrangente em que temos também outras disciplinas, como é o caso da sociologia. Da antropologia e outras, e outras áreas que tentam compreender os fatores que estão associados aos comportamentos, e aqui falamos de comportamentos de uma forma muito vaga, já vou falar um bocadinho mais sobre isso e que estão associados também à sua mudança. Portanto, quais é que são os fatores explicativos dos diferentes comportamentos e como é que nós podemos utilizar isto e esta, esta análise e este conhecimento para desenvolver intervenções de mudança comportamental que possam ser de facto eficazes. E quando nós falamos de intervenções de mudança comportamental nós podemos estar a falar tanto de uma intervenção que é feita num contexto de um a um de conversa numa sala, como em contexto grupal ou intervenções mais do ponto de vista da organização e até mesmo da comunidade. E tentamos muitas vezes distinguir aqui intervenções que procuram um, reduzir comportamentos que são considerados comportamentos negativos, e temos muitos exemplos ao nível uh, da saúde, como é o caso da prevenção do consumo tabágico, do, do, do consumo de álcool, a prática de atividade física, etc. Mas também outro tipo de comportamentos que nós podemos pensar mais negativos, como é o caso do bullying, um, e que é muito frequente em contexto, em contexto escolar, uh, infelizmente. Por outro lado, também olhamos para aquilo que podem ser comportamentos que pretendem, uh, uh, intervenções que pretendem promover comportamentos mais positivos, e hoje em dia fala-se muito das escolas saudáveis, que procuram ter esta perspectiva do bem-estar, que inclui também a promoção de comportamentos de alimentação saudável, de atividade física, de envolvimento. Naquilo que são uh, o contexto escolar, do ponto de vista também do bem-estar mental, e uh, neste momento falamos também muito de como é que podemos fazer intervenções, quer na comunidade, quer no contexto escolar, que possam ajudar também na prevenção e no combate à, à Covid-19, que está na ordem do dia e que, e, que, e que todos nós estamos preocupados com isso. E a este respeito, eu queria só também reforçar e chamar a atenção que tem-se vindo a falar cada vez mais da ciência comportamental, e com certeza que vocês também têm visto isto na comunicação social. Em relação, por exemplo, ao combate à pandemia, o que tem sido muito bom para trazer isto à ordem do dia, mas também é importante clarificar o que é que significa esta ciência comportamental. Um, e como é que podem então ajudar a, a promover comportamentos de saúde? E só para vos reforçar aqui dois exemplos: a Organização Mundial de Saúde criou já em setembro do ano passado um grupo técnico, só para ajudar, foi criado no contexto da Covid, mas este grupo técnico internacional de especialistas serve para ajudar e para apoiar todas as intervenções que a Organização Mundial de Saúde faz. Que tenham em vista a mudança comportamental, e em Portugal tivemos a criação, no final da semana passada, de uma task force um, que vai dar recomendações baseadas na evidência para tentar uh, uh, contribuir para a gestão da pandemia, que é essencialmente comportamental, e que eu estou também incluída nesta, nesta task force. Por que é que nós falamos tanto da ciência comportamental e por que é que se torna tão importante trazermos isto para, para a conversa e para a ordem do dia? com aquilo que nós sabemos já de investigação de muitos anos. É que quando nós falamos em promover uh, comportamentos, e mais uma vez eu refiro que estamos a falar quer de comportamentos de saúde, quer comportamentos de aprendizagem em sala de aula, quer em comportamentos de prevenção do abandono escolar, uh, das relações entre pares a nível, a nível educacional, da própria organização e da cultura escolar. Portanto, estamos a falar desta panóplia de comportamentos que estão envolvidos. Aquilo que nós sabemos de muitos anos de investigação nesta área é que, quando nós falamos de mudança comportamental, nós estamos habitualmente a falar de mudanças que ocorrem em sistemas complexos. E os próprios fatores que estão por trás dos comportamentos em si são também eles múltiplos, e eu já vou falar um pouco mais sobre o tipo de fatores que existem. E enquanto há uns anos atrás as intervenções de promoção de comportamentos eram muito focadas em dar conhecimento e em intervenções essencialmente muito baseadas na, na educação e, portanto, esta ideia de que as pessoas não mudavam comportamentos ou não adquiriam comportamentos porque não tinham o conhecimento sobre eles, começou a ser desmontada a partir do momento em que, de facto, a investigação, que era focada em intervenções essencialmente uh, educacionais, e quando eu digo educacionais aqui eu não falo de educação no contexto de sala de aula, mas falo de dar conhecimento sobre o comportamento que se quer mudar, a intervenção de facto, a investigação de facto demonstrou que estas intervenções tinham uma eficácia bastante limitada, porque a falta de conhecimento ou o conhecimento sobre o comportamento a adquirir é apenas um exemplo daquilo que é importante nós intervimos para ajudar a mudança comportamental. Um exemplo muito simples, quando falamos, por exemplo, da promoção da saúde escolar e naquilo que é as intervenções que existem, por exemplo, nos comportamentos preventivos do ponto de vista dos comportamentos sexuais, da utilização do preservativo que existe a nível escolar naquilo que são as intervenções de educação sexual, um, há uns anos atrás, estas intervenções eram muito focadas em apenas dar conhecimento sobre o que é que existe e o que é que está disponível para comportamentos sexuais preventivos e responsáveis, e hoje em dia nós temos intervenções que utilizam, que utilizam os pais, que utilizam estratégias práticas de mudança comportamental, que utilizam extensão à comunidade, que envolvem uma série de outros agentes e intervenções ao longo do tempo, até mesmo nas diferentes disciplinas, porque de facto se percebeu que para mudar comportamentos como este nós precisamos de intervir a diferentes níveis. Um aspecto que aqui é essencial é que, quando nós queremos desenvolver estas intervenções de mudança comportamental e aplicar a ciência comportamental neste contexto, nós temos que fazer este diagnóstico e esta análise do comportamento, porque aquilo que nós sabemos é que as técnicas ou as intervenções que nós vamos utilizar para mudar comportamentos só vão ser eficazes se forem dirigidas. Às barreiras e aos facilitadores dos mesmos. Portanto, voltando ao exemplo do conhecimento, se aquilo que é o problema que está por detrás da não adesão a um determinado comportamento não tem a ver com a falta de conhecimento, e utilizar uma intervenção que é focada em dar conhecimento, provavelmente não vai ter o sucesso necessário. Eu já vou dar alguns exemplos em relação a isso e falar de uma forma mais concreta em relação a este contexto. Um aspecto essencial é que, se nós queremos aplicar e desenvolver intervenções de mudança comportamental sustentada, quer no contexto educacional, quer em qualquer outro contexto, e trazer isto para as políticas que existem para os decisores e para aquilo que são as guidelines e as diretrizes que nós utilizamos, nós temos de facto que acumular evidência e compreender o que é que funciona para diferentes comportamentos. É comparar com diferentes tipos de intervenções, durante quanto tempo é que as nossas intervenções são eficazes, quais os diferentes tipos de contextos em que elas funcionam, para que população? Portanto, estamos a falar de estudantes de diferentes idades, estamos a falar dos agentes educativos, de quem é que estamos a falar? E porquê é que elas funcionam? Portanto, quais é que são os fatores que explicam que estas intervenções funcionam? E para nós conseguirmos chegar a este nível de conhecimento e acumular evidência em relação a isto, nós precisamos de utilizar algumas metodologias e alguns aspectos fundamentais que nos permitam adquirir este conhecimento e que nos permitam acumular evidência. Um, e, e aquilo que eu gostava de chamar hoje a atenção é uh, para a existência deste tipo de ferramentas que têm vindo a ser desenvolvidas por investigadores, por especialistas na área, em colaboração com as pessoas que estão a trabalhar no terreno. E que o grande objetivo destas ferramentas e destes métodos é ajudar quem está no contexto, de facto, a conseguir desenvolver intervenções que são sistematizadas, portanto, obedecem ao mesmo conjunto de princípios e de etapas. Que utilizam quadros teóricos da psicologia e da mudança comportamental para sustentar aquilo que é intervenção e que possam testar e avaliar sempre que possível estas intervenções, de maneira a que se possa analisar tudo aquilo que vocês veem do lado esquerdo do ecrã. O que é que funcionou, que é que funcionou, para que diferentes pessoas, e isto vai nos ajudar, quer a replicar as intervenções, quer a melhorar quando adequamos a diferentes contextos. Existem várias, vários quadros conceptuais ou vários uh, frameworks que nos podem ajudar a desenvolver intervenções desta forma mais sistematizada e baseada na teoria. Uh, há um que tem sido bastante utilizado, que é aquele que eu vos vou uh, trazer aqui hoje como um exemplo, um, e que foi desenvolvido no, no, no Center for Behaviour Change, na University College of London, um, e que foi desenvolvido uh, com base numa revisão de todos os, os frameworks, todas as metodologias que já existiam. Para o desenvolvimento de intervenções de mudança comportamental, e aquilo que se verificou nessa revisão é que o que existia até à altura, e portanto, isto foi desenvolvido um, entre 2011 e 2014, quando foi a publicação final. Aquilo que existia até à altura eram frameworks que se focavam em diferentes etapas. De intervenções de mudança comportamental, mas que não traziam nem os quadros teóricos da psicologia e destas, e destas disciplinas associadas às ciências do comportamento, nem traziam um método sistematizado de nós conseguimos desenvolver a intervenção do princípio até ao fim. E, portanto, este conjunto de, de autores desenvolveu a Behavior Change Wheel, não tem uma, uma tradução uh, que, que seja habitualmente utilizada, mas é uma roda da mudança comportamental e que tem a ver com o diagrama que vocês veem aqui. Um, e que o grande objetivo foi então desenvolver esta metodologia para apoiar no desenvolvimento de intervenções e também na sua avaliação, uh, de forma sistematizada e transparente, com este foco sempre na mudança comportamental, como aquilo que é o nosso endpoint e aquilo que é o objetivo. Um, com esta ideia de acumular evidência, como eu já referi anteriormente, para que possamos utilizar os resultados das nossas intervenções. Para apoiar a tomada de decisão de decisores políticos, e quando eu digo políticos, pode ser num contexto mais uh, micro em que nós nos inserimos ou num contexto mais macro uh, a nível uh, nacional, um, aquilo que são as diretrizes e políticas públicas, quer de saúde, quer de escolares, quer em contexto de trabalho uh, o que vocês possam uh, imaginar. Portanto, esta Behavior Change Wheel, aquilo que refere que existem três níveis essenciais de atuação que nós temos que olhar e que temos que considerar quando estamos a querer intervir para, para promover mudanças comportamentais sustentadas. Um, e uh, organiza estes três níveis, portanto o que nós temos na parte de fora são as categorias mais políticas, que têm que estar presentes para que as intervenções possam funcionar, portanto existem uma série de regulamentações e aspectos mais macro uh, nesta, nesta perspectiva multinível, que se não tiverem uh, presentes dificilmente as nossas intervenções podem funcionar, como se, no meu caso dos, das, das regulamentações, daquilo que é as alterações no contexto físico que nos podem ajudar a implementar as nossas intervenções, depois, aquilo que vocês veem no lado vermelho, na, na, no, no círculo, na parte vermelha do círculo, são as funções das nossas intervenções. Portanto, nós intervimos para quê? Para dar educação, para, para dar facilitação, para dar treino, para ajudar com aspectos de persuasão e outro tipo de elementos das nossas intervenções. E o que vocês veem aqui, a verde, são as fontes do comportamento. Portanto, o que é que está por trás do comportamento? Que nós temos que conhecer para depois escolhermos que tipo de intervenções é que vamos utilizar. E eu vou-vos agora falar um bocadinho sobre estas etapas. Obviamente, nesta conferência não teremos muito tempo a falar de tudo de forma detalhada, mas a ideia é dar-vos aqui um overview das etapas que existem, como é que elas estão organizadas e como é que nós as podemos implementar. E portanto, de acordo com o Behavior Change Real, mas também com outros métodos e outros quadros conceptuais de de intervenções de mudança comportamental, nós temos aqui quatro etapas principais. A primeira etapa é a definição do comportamento-alvo. E eu acho que para grande parte das pessoas que estão aqui na audiência, a seleção de comportamentos e a compreensão do que é, que é um comportamento é claro, porque faz parte da disciplina que muitos de nós estudamos, mas é fundamental. Quando nós falamos de intervenções de mudança comportamental, que habitualmente são multidisciplinares, que envolvem vários agentes e que envolvem diferentes níveis, que fique bem claro desde o início da intervenção que comportamentos-alvos é que nós estamos a falar especificamente, a que é que nós nos estamos a dirigir. E não só dizer de uma forma geral qual é que é o comportamento, por exemplo, a prevenção do abandono escolar, ou, a, ou o combate ao bullying no, na escola, ou a promoção uh, de uma alimentação mais saudável utilizando o contexto escolar, mas de forma mais específica quem é que tem que implementar o comportamento, como é que esse comportamento tem que ser implementado. Se esse comportamento é fácil ou não de ser implementado pelo público-alvo, que efeito é que vai ter naquilo que se pretende em termos de variáveis de resultado. Portanto, isto são tudo elementos fundamentais que têm que estar definidos desde o início para que a intervenção possa, de facto, ser focalizada no comportamento ou nos comportamentos que se pretendem mudar. Eu vou hoje falar um bocadinho mais sobre estas outras etapas. Portanto. Quando nós temos o comportamento estabelecido, aquilo que se faz a seguir a um diagnóstico comportamental, o que é que precisa de mudar, quais é que são os fatores associados àquele comportamento que têm que mudar para que o comportamento possa ocorrer. E, quando isto está estabelecido, está estabelecido, que tipo de intervenções é que nós podemos depois pôr em prática? Quais as técnicas específicas, os conteúdos da intervenção que devem ser utilizados para mudar esses fatores e como é que eles podem ser implementados? Portanto, todo o design e o delineamento dessa mesma intervenção. E para cada uma destas etapas é fundamental que se utilize a evidência que existe. Para cada uma delas, e existe esta evidência disponível uh, de muitas fontes, eu não vou ter tempo hoje de falar sobre isso, mas está em curso, por exemplo, um projeto que procura uh, fazer a realização uh, de, de evidência, de, de síntese da evidência, quase em tempo real, para intervenções de mudança comportamental, para que as pessoas que estão no terreno, ao aceder a uma plataforma informática síntese possam encontrar informação sobre aquilo que funciona melhor para a problemática que estão a tentar trabalhar. Para cada uma destas etapas, para além da evidência que existe em relação ao que devemos trabalhar e atuar, devem também ser feitas em cocriação com aquilo que é a população alvo com que vamos trabalhar, e claro que em todas elas nós temos que fazer uma avaliação do que é que pode funcionar e o que é que deve ser implementado. E quando estamos, por exemplo, a falar de intervenções de mudança comportamental, em que temos vários comportamentos que são comportamentos-alvo, tem que haver esta avaliação de que, que comportamento é que terá maior impacto na problemática e até que ponto é que as pessoas vão ou não implementar cada um desses comportamentos. Esta, esta etapa do diagnóstico comportamental, eu, portanto, a identificação do que está aqui no centro desta roda é fundamental, porque é aquilo que vai definir as intervenções que nós vamos selecionar e as intervenções que nós vamos escolher. Se nós não identificarmos estes fatores de forma aprofundada, Dificilmente nós vamos ter intervenções que vão ser eficazes ou que vão ser eficazes de uma forma consistente em diferentes contextos, e é aquilo que nós pretendemos que aconteça. E portanto, aquilo que nós sabemos é que as intervenções vão ser mais ou menos eficazes quando nós identificamos quer as barreiras. Quer os facilitadores a estes diferentes níveis. Um, e nós temos, no contexto da, da mudança comportamental e no contexto da psicologia, muitas teorias que nós chamamos as teorias formais que nos ajudam a compreender o comportamento, por exemplo, a teoria da autoeficácia ou a teoria sociocognitiva, que possivelmente muitos de vocês conhecem, no âmbito da motivação, a teoria da autodeterminação, que é uma das teorias mais utilizadas e mais conhecidas hoje em dia. Mas porque existem tantas teorias que podem ser implementadas e existem tantos fatores. Que podem explicar os comportamentos, torna-se muitas vezes difícil num contexto mais prático de aplicação. Quer por um lado as pessoas que estão no terreno conhecer todas estas teorias para escolherem aquela que é mais adequada, quer por outro lado selecionar uma teoria que vá uh, uh, conseguir capturar aquilo que é a complexidade de todos os fatores que estão por detrás. E por isso, muitas vezes, o que se assiste é uma combinação de diferentes teorias que pode ser problemático porque, na sua origem, estas teorias têm diferenças em relação àquilo que é a forma como, como integram os diferentes elementos e os diferentes fatores do comportamento. E por isso, no contexto da Behavior Change, tentou-se arranjar aqui um modelo mais simples, muito focado na intervenção, que não exclui a possibilidade de se poder utilizar depois teorias mais formais, ir buscar mais informação sobre cada um dos elementos, mas que nos ajuda a conceptualizar e a compreender os fatores que estão por trás de cada comportamento de uma forma simples para informar aquilo que vai ser a nossa intervenção. E, portanto, de acordo com este modelo que se chama Combi, existem três categorias fundamentais que são explicativas do comportamento. Por um lado, a capacidade, e a capacidade está dividida em capacidade física e capacidade psicológica. Por outro lado, a motivação, e aqui temos a motivação reflexiva, como é o caso das nossas crenças e intenções, ou a motivação automática, como é o caso dos comportamentos habituais e das emoções, e aspectos relacionados com a oportunidade, quer a oportunidade física em termos de acesso a recurso, quer a oportunidade social. E eu trouxe apenas um exemplo muito simples, porque está na ordem do dia: o uso da máscara para a prevenção da Covid-19. É um exemplo em que nós podemos olhar para estas categorias de capacidade, motivação e oportunidade. E encontrar vários fatores para cada um deles. Vocês têm aqui só alguns exemplos, mas se nós quisermos promover de forma eficaz o uso da máscara para a prevenção da Covid-19, nós vamos ter que. Uh, avaliar aquilo que são os fatores relacionados com o conhecimento de como colocar a máscara, deitar fora sem contaminar, o tipo de crenças que a pessoa tem em relação à utilização da máscara, se é útil ou se não é útil para a prevenção da Covid-19, aquilo que são as rotinas que as pessoas têm, mas também aspectos relacionados com as normas sociais, o que é que os pares acham e o acesso que as pessoas têm às máscaras. Portanto, para um comportamento como este é apenas um exemplo nós aquilo que pretendemos fazer é avaliar as barreiras e os facilitadores para a capacidade, de motivação e oportunidade para depois podemos então selecionar aquilo que vão ser o tipo de intervenções e o tipo de técnicas que podem funcionar para cada um destes elementos e portanto eu vou só aqui voltar atrás à roda portanto nós aqui nesta roda temos esta camada que está à volta da identificação dos fatores de capacidade, oportunidade e motivação, e temos aqui as várias intervenções que nós podemos implementar. E ao identificarmos estas. Um, estas partes do queijinho verde, nós podemos então identificar estas intervenções. Um, e, por exemplo, para o caso da capacidade, utilizamos intervenções que se focam na educação e no treino de competências, faz todo o sentido, porque vamos aumentar aquilo que são os skills e aquilo que é o conhecimento das pessoas para desempenhar o comportamento. No caso da motivação, podemos pensar em aspectos relacionados mais com persuasão ou com a modelagem, que vocês também conhecem, a utilização de incentivos. No caso da oportunidade, podemos falar de aspectos mais relacionados com restrições, com a facilitação ou enablement, com a reestruturação ambiental. Um exemplo muito simples, se quisermos promover, por exemplo, comportamentos de reciclagem num contexto escolar, temos que colocar ecopontos na escola para que os alunos e os agentes educativos um, utilizem, os utilizem e, e alterem os seus comportamentos desse nível. E, portanto, tudo isto são uh, uh, estratégias que são implementadas de acordo com os fatores que vocês avaliam do lado esquerdo e o modelo Combi é apenas um exemplo. E depois vamos traduzir isto em coisas ainda mais específicas. Portanto, a partir do momento em que, em que podemos avaliar uh, que aquilo que está a ocorrer com o nosso comportamento-alvo um, é, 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 é fundamentalmente influenciado por aspectos ou de capacidade, ou de motivação, ou de oportunidade, ou até mesmo dos três, nós vamos então começar a definir para cada uma das intervenções que vamos pôr em prática quais é que são as técnicas específicas que nós podemos implementar. Uh, é que nós chamamos técnicas de mudança comportamental, e vocês têm aqui alguns exemplos, resolução de problemas, dar instruções, o planeamento da ação, quem é que tem que desempenhar o comportamento, como é que vai fazer, quando é que vai fazer, um, que ajuda é que, ter, é que vai ter para implementar o mesmo, Há um, alguns exemplos de automonitorização que é muito utilizado hoje em dia, portanto eu auto monitorizar o meu comportamento para depois ter um feedback em relação a isso, aspectos de incentivo uh, que, que vemos muito hoje em dia em intervenções digitais, mas que é muito utilizado também em contexto educativo e no contexto da saúde também. Um, e a reestruturação ambiental e a mudança do ambiente de forma a facilitar comportamentos positivos, uh, que também são aspectos essenciais. Existem muitas técnicas de, de, de mudança comportamental, de tal forma que um dos grandes trabalhos que tem sido feito pelos investigadores nesta área, pelos cientistas nesta área, tem sido o desenvolvimento de sistemas de classificação, portanto, listagens, muitas vezes organizadas no formato de taxonomias, em que estabelecemos hierarquias. Entre as diferentes técnicas, portanto que as agrupamos em categorias, e os investigadores, e alguns destes trabalhos eu tenho que estar também envolvida, têm-se procurado desenvolver estas listagens de técnicas de mudança comportamental. Um dos mais conhecidos e que também faz parte desta deste metodologia da de Behavior Change Wheel, é a taxonomia de técnicas de mudança comportamental, que foi já desenvolvida em 2013 e que é das mais utilizadas a nível mundial, que tem estado validada, que tem sido utilizada em muitos contextos, sendo o contexto da saúde um dos contextos principais em que isto tem ocorrido, dado que os seus autores são da área da psicologia da saúde. E esta, esta classificação olhou para 93 técnicas de mudança comportamental, portanto, é uma listagem 93 técnicas possíveis que nós podemos utilizar nas nossas intervenções e procura agrupar estas técnicas de acordo com as funções da intervenção, portanto, técnicas mais de educação, técnicas mais de recompensa, técnicas mais motivacionais, etc. Como nós temos muitas técnicas nestas taxonomias, a utilização destas metodologias, como a Behavior Change View, permite-nos selecionar. Quais é que são as técnicas que eu devo utilizar de acordo com as barreiras e os facilitadores da capacidade, oportunidade um, e motivação? Queria acrescentar uh, que estas técnicas estão, só, estão disponíveis de acesso livre, quer em formato papel, quer em formato digital, através de, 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 uma, de uma aplicação móvel e através também de diferentes websites, em que vocês podem ver as definições, o que, é que são cada uma das técnicas, exemplos práticos de como implementar e exemplos de intervenções que as utilizaram. A utilização deste tipo de, de, de sistematizações e destas classificações é muito útil, porque aquilo que acontece é que se uh, a, a investigação científica, os relatórios, a informação que está disponível, classificar estas técnicas utilizando uma mesma linguagem, quando nós quisermos fazer uma intervenção nesta área e vamos ver a lista de técnicas que foi utilizada, vamos perceber exatamente o que é que foi feito e porquê. Depois existem outras classificações, como é o caso destas que têm do vosso lado direito que são classificações mais específicas, por exemplo, esta é uma classificação só sobre técnicas motivacionais que devem ser utilizadas quando estamos a utilizar modelos especificamente motivacionais e é esse o nosso objetivo principal. Um, em termos de aplicações, este tipo de metodologias e a, e a Behavior Change Wheel tem sido bastante aplicada, como eu já referi anteriormente, em diferentes áreas. Neste momento a Organização Mundial de Saúde está a utilizar a Behaviour Change Wheel, quer é para intervenções que estão a fazer no contexto digital e de forma mais global de intervenções de promoção de saúde, mas, por exemplo, na Covid-19, em que foi feito este, este documento para os diferentes países uh, utilizarem estratégias e recomendações para lidar com a fadiga pandémica, que se tem falado tanto, é utilizado o um modelo COMBI para explicar os fatores que estão por trás da fadiga pandémica, e que tipo de intervenções podem ser implementadas? Em contexto educacional, temos uma multiplicidade de intervenções que estão publicadas e que estão disponíveis em diferentes fontes, quer na área da promoção da saúde em contexto escolar, quer noutras áreas, em que vocês podem encontrar como é que toda a intervenção foi desenvolvida utilizando esta metodologia, como é que foi avaliada, como é que foi implementada e podem replicar. E depois temos aqui também dois exemplos que vocês têm os links, e eu sei que depois vão ter acesso também a estas referências e depois poderão explorar com mais calma, mas da utilização das ciências comportamentais para o desenvolvimento de intervenções específicas em contexto escolar, neste caso, uma de promoção do envolvimento e de uma maior aprendizagem de alunos uh, no ensino à distância, que hoje em dia falamos tanto e tem sido um aspecto fulcral na gestão da pandemia e possivelmente vai continuar a estar presente para diferentes níveis de ensino. E o que estes autores fizeram foi desenvolver uma intervenção utilizando a ciência comportamental, portanto, utilizando técnicas relacionadas com a formação de objetivos, planificação, resolução de problemas, para estabelecer um programa específico de aumento do engagement, do envolvimento dos alunos e da aprendizagem. E avaliaram o impacto que isso teve um, em termos da aprendizagem destes alunos, e, portanto, é, é interessante vocês poderem depois explorar estes exemplos e temos aqui um outro exemplo feito por colegas uh, da Behaviour Insights Team que trabalha muito com o departamento de educação e de saúde pública no Reino Unido que desenvolveu uh, esta intervenção para aumentar aquilo que é a aprendizagem a sucesso em disciplinas como a matemática e o inglês sendo disciplinas fulcrais uh, no Reino Unido em que são utilizadas mensagens de texto, é utilizado o envolvimento dos pares como princípios fundamentais da mudança comportamental para aumentar a motivação da aprendizagem uh, dos, dos, dos alunos e também para ajudar os professores. Em contexto de sala de aula, a promover com quatro princípios fundamentais, neste, neste caso, por exemplo, o encorajamento e a lembrança, este sentimento de partilha em sala de aula, promover as redes sociais de suporte e o desenvolvimento também de competências que vão para além da matemática e do inglês e que são fundamentais para a aprendizagem escolar e para a aprendizagem dos alunos. Um... Em, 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 em jeito de conclusão, e para mensagem-chave, e também para dar tempo a algumas questões que vocês po possam ter e possamos conversar um pouco sobre isto, um, no contexto escolar, a aplicação das ciências comportamentais. Pode ajudar de uma forma muito concreta a utilizar intervenções que vão ter impacto sustentado eh, em termos das mudanças comportamentais, quer ao nível da saúde escolar, quer ao nível da aprendizagem dos alunos, daquilo que é cultura eh, eh, e da organização da escola, quer eh, noutros comportamentos relacionados com o bem-estar dos alunos, o bem-estar dos seus agentes, quer em intervenções de extensão à comunidade, portanto, há todo aqui um nível organizacional em que estas intervenções nos podem ajudar. Num ponto de vista multidisciplinar, a promover esta colaboração multidisciplinar e a considerar aquilo que são os diferentes níveis de atuação nas escolas, a promover comportamentos sustentados nesta perspectiva da escola como um local de promoção de bem-estar um, de uma forma mais global. Um, e uh, a, a ciência comportamental pode ajudar também nesta perspectiva de que quem está a intervir no terreno possa intervir utilizando métodos e quadros conceptuais que vão levar a uma sistematização da intervenção e que ao utilizarem etapas como as etapas que eu vos mostrei de identificação do comportamento, diagnóstico comportamental, quais é que são os fatores que estão por trás e que tipo de técnicas e ferramentas é que podem ser mais eficazes para cada um desses fatores, Vão levar a que nós possamos ter uma avaliação, uma testagem e uma implementação mais adequada das intervenções de mudança comportamental que vão ajudar na acumulação de evidência. E isto vai permitir que nós consigamos identificar algumas intervenções chave que são eficazes para aquele contexto, para aquela população e para aquele comportamento e que depois possam ser replicadas e adaptadas de formas cada vez mais simples e mais rápidas de serem utilizadas. E é fundamental esta perspectiva, de nós pensamos na acumulação de evidência, porque é este que depois também vai fazer com que a vossa atuação possa ser uma atuação com maior impacto a nível das políticas que podem ser implementadas em contexto escolar e em contexto da educação por esta compreensão de que as intervenções vão para além de uma intervenção one to one que podem ser intervenções feitas neste contexto mais grupal, organizacional de extensão comunitária e que assim podem ajudar também a escola a tornar-se este elemento central de promoção de comportamentos quer de saúde quer outro tipo de comportamentos sustentáveis que promovam o bem-estar. Um, e eu vou me ficar por aqui em termos da minha apresentação e é disponível para as questões que, que queiram colocar. Obrigada. Uh, Marta, não sei se me estás a ouvir já? Perfeitamente. Ah, ótimo. Então, antes de mais, muito obrigado aqui pela tua intervenção, uh, uh, interessantíssima, como já era expectável. E, e tenho aqui algumas questões que nos foram chegando e que gostaria de colocar. E, e aqui agradeço um pouco a tua capacidade de síntese que, tens, que sei que tens. Portanto, na tua, na tua intervenção, sublinhaste a importância do conhecimento do contexto, da experimentação e também da necessidade de avaliação de resultados, não apenas a curto, mas também, pelo menos, a médio prazo. Em Portugal, parte dos psicólogos com a intervenção em contexto escolar não pode ainda continuar as intervenções de ano para ano. Isso, isso condiciona estas intervenções, certo? Uh, sim, por um lado, sim, <laughs> por um lado, obviamente, condiciona, e assim. Eu... Idealmente, nós estamos a falar. Idealmente, o que deveria acontecer é que nós devemos ter equipas, obviamente multidisciplinares, mas os psicólogos com, com um papel fulcral aqui, dado que estamos a falar das ciências comportamentais, presentes a, a longo prazo para ajudar a que estas intervenções tenham alguma continuidade. E portanto é isto que se procura e este, este é fundamental. Mas também é possível, no contexto anual, pensar neste tipo de intervenções. Portanto, já existe muita evidência, já existem muitas intervenções. Têm sido desenvolvidas para diferentes contextos e que também são avaliadas em espaços mais curtos, não é? Portanto, depende do comportamento que se está a mudar. Muitas vezes, esta avaliação pode ser feita a duas semanas, um mês, três meses, nove meses. Dependendo daquilo que se procura. Se nós tivermos aqui uma sistematização de como é que a avaliação vai acompanhar a intervenção e tivermos uh, diretrizes claras em relação a isso e uma metodologia escrita, mesmo depois da pessoa que desenvolveu a intervenção sair, esta intervenção e esta avaliação pode, pode continuar. Isto é um aspecto fundamental. E eu, eu sei que temos muito pouco tempo, mas só rapidamente para dizer. Sim, claro. Isto também acontece, acontece noutros contextos, não é? Por exemplo, no contexto da investigação, em que nós desenvolvemos estas intervenções e avaliamos, muitas das pessoas em investigação só estão um ano, dois anos ou três anos nos projetos e eles têm que ser montados para que persistam mesmo quando as pessoas já não estão presentes nesse mesmo contexto. E, e os modelos que apresentas vão, vão muito além, portanto, como, como também a referiste, do, do contexto os quais são modelos que na, na saúde ou na educação são, de certa forma, de saúde pública. Um, isto não implicaria também ações mais concertadas com outras áreas e ou organizações? Isso parece um aspecto fundamental. Eu acho que acho que há aqui dois níveis que são importantes a referir. O primeiro é que a utilização deste tipo de metodologias também é útil para intervenções mais específicas, focadas, por exemplo, no contexto do psicólogo que está a trabalhar mais a nível da orientação escolar, ou da saúde escolar só no contexto da escola, ou mesmo na sala de aula, naquilo que os professores podem fazer em termos de desenvolvimento dos alunos. Mas idealmente, Aquilo que se pretende com este tipo de intervenções é que haja esta ligação também com outras áreas, nomeadamente a nível da extensão à comunidade, a nível de outras áreas da saúde pública, para que possamos promover estas intervenções que têm como objetivo o bem-estar, que é aquilo que se está a falar também aqui hoje e aquilo que se pretende promover. Portanto, esta multidisciplinaridade e esta a compreensão de que tudo isto acontece em sistemas complexos é fundamental para as intervenções funcionarem e é muito importante que isso seja facilitado e que os psicólogos possam integrar também esses sistemas. Certo, última questão, Marta. Nos últimos tempos, e a propósito da pandemia que vivemos, tem-se falado muito da, da comunicação e da importância da forma como se comunica. No sentido de se promover a adesão a manutenção e a manutenção de determinados comportamentos, certo? Um, achas que, que se comunica bem com os alunos e o que podem os diferentes intervenientes, como os encarregados de educação, cuidadores, diretores, professores e outros técnicos, terem em conta na forma como comunicam? Bom, em primeiro lugar, queria só dizer que eu acho que isso é um modo para uma sessão fantástica de várias horas. Como sim, sim, sim. Existem já sim. alguns princípios em relação àquilo que pode ser a comunicação mais eficaz. Eu queria chamar a atenção que, por exemplo, a teoria da autodeterminação, que se calhar algumas pessoas que estão aqui conhecem, que é de uma teoria motivacional, tem princípios muito claros do que é que nós podemos utilizar na comunicação para motivar os alunos uh, e outros agentes, estamos aqui só a falar da motivação dos alunos, mas também a motivação hum. dos agentes que estão nesse contexto, é. que é essencial que promovam a sensação de autonomia, de competência e de relacionamento positivo. Algumas diretrizes muito claras, como a comunicação simples, que seja dirigido ao estudante, ao aluno, ou à gente que está à nossa frente, de acordo com estes fatores de capacidade, de motivação uhum. e de oportunidade, são aspectos essenciais. Portanto, a clareza, a transparência, a segmentação, tendo em conta quem está à nossa frente, são uhum. aspectos que podem ser utilizados com facilidade por quem está a, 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 a agir nestes contextos. Marta, obrigadíssima aqui por teres dispensado o teu tempo para nos ter feito, teres feito feito aqui esta apresentação interessantíssima e ter e teres disponibilizado também um pouco do teu tempo aqui para responderes a algumas das questões. Muito obrigado e festum. Obrigada um bom dia. eu pelo convite. Obrigada. Uh, vamos agora dar início às primeiras sessões paralelas. Relembro que têm de entrar pelo site, selecionar o menu de sessões paralelas e utilizar os códigos de acesso que foram enviados no passado dia 12 deste mês. Atenção, se não recebeu o código de ação que se inscreveu, veja a caixa, a caixa do spam ou, se não, se não tem mesmo essas, esses códigos, entre em contato com o Help Desk, que está no menu do site deste seminário. Relembro que no, temos, iremos ter nas sessões paralelas quatro salas. A primeira é uma escola, saudavelmente, de Isabel Diniz e Rita Martins, da Associação de Solidariedade Subud ou SUBUD, na sala 2, pontos, programas de promoção de competências socioemocionais para alunos do 5 ano de escolaridade, Paula Bizarro, Adriana Batista e Olga Gaspar, do Grupamento Escolas da Zona Urbana da Figueira da Foz. Na sala 3, Devagar, sai é longe, quando prevenir vale mais do que remediar, Raquel Raimundo, do Colégio Valsacina. E na sala 4, consultor Consultoria Colaborativa na Intervenção Precoce na Infância, de Linor Carvalho e Carla Lança, da Associação Nacional de Intervenção Precoce. Da minha parte, despeço-me para já e encontramos-nos aqui às 11h20 para a conferência Escola para Todos e Com Todos com Rui Trindade. Muito obrigado e até já.